Cada cadáver, uma lição. Cada ameaça, um alvo. Eka Gameplay, saindo aqui, falou. É um tweet de jungle lá, né? Ideia de react? Ideias eu sempre aceito, né, cara? Eu vou fazer outra parada. Não? Ideias são sempre muito bem-vindas, mano. Mas, pô, se eu fosse aceitar toda a ideia que o Karev me dá, por exemplo, eu tava falido já, pô. Eu transformei já. Em 2 minutos. Eu transformei em 2 minutos. Que isso, pô? Mano, eu nunca vi isso aqui. Ficar fui invadido esse cara, mano. Pô, é possível perder um game onde eu consegui transformar em 2 minutos de jogo? Eu acho que é impossível, pô. Usei o W ali no susto, filho. O Garen tá aqui embaixo. O rato tá sem flash. Eu já tô nível 8, 5 min. Pô, eu nem tenho tanto recurso assim. Estamos em parceria com a SteelSeries nesse mês de junho pra apresentar pra vocês o software GG. Um aplicativo totalmente gratuito aí pra PC que tem diversas funcionalidades. Uma delas é o Moments, que você consegue capturar seus melhores momentos da jogatina com qualidade pra você compartilhar com seus amigos ou nas redes sociais de forma totalmente automatizada. E compatibilidade com diversos jogos, inclusive eu tô usando bastante na minha gameplay de Diablo. Faz pelo meu link aqui na descrição pra você me apoiar diretamente e curtir o software GG da SteelSeries. Vamos voltar pro vídeo. Aqui eu tô sem smite, mas eu acho que é impossível perder só pra uma Ashe aqui. Tentar ir pro top lá. Cara, eu tava fazendo isso pensando que eu ia levar a torre, mano. Farmei a wave do cara pra nada. Nem tinha torre. Tô chegando com o Team 12, mano.
Tem que pelo menos bater. Droga. Levou, mas eu tava morto, eu não peguei o gold. Tipo, MB. Eu não vi se a Ashe flechou ainda no finalzinho. Era pra esse gold estar em 6.500 já. Mas a gente levou mais uma torre, né? Não foi tão ruim, não. Cara, tudo fazendo a jungle, pô. Não é possível. Ah, velho, qual a chance, mano? Eu apareci ela ao topo. Só pegou ali em mim. Que azar, mano. Aparentemente, é possível perder um game onde estamos fazendo merda, né? Não, impossível perder, impossível. Não dá pra perder contra quatro rangers de ficar em azul, não, mano. O rato tá voltando um pouquinho no game. Ele fez runão de primeiro item, não gosto muito, não. O rato tava limpando de cima pra baixo, né? Ele deve estar naquele lobo ali. Hã? É o do lobo? Tá no mid. Boa. O Garen tá vindo pra cá, né? Jinx foguetou, filho. Mano, a Mani tá da hora assim pro Caim. Pô, eu tô curtindo fazer todo o game pra ele, velho. Pro Caim azul, no caso, né? Sem melee agora. Aí, só tapão do trash, filho. Melhor que tem alguma dica pra eu ocupar minhas plays de um jeito mais fácil? Tem, mano. Exclamação Sonai, meu príncipe. Tá patrocinando a live esse mês aí, mano. A gente precisa atingir 400 downloads. E quiser dar uma moralzinha aí, pode baixar pelo celular. Só que só funciona pra PC, mano. Exclamação Sonai. Atingindo 200 downloads, a gente consegue aí fazer um sorteiozinho de alguma skin pra vocês, mano. Exclamação Sonai, mano. Fica, tipo, muito bom aí pra clipar a sua gameplay, mano. Cadê o ratito? Muy bueno. Obrigado, dragãozinho. Vai ser 3 stacks, cara. Aí encontra ranged, né? É a vida, rapaziada.
Oxi. Endgame, né? Cair encontra boneco de CC, né, rapaziada? É a vida. Endgame. Cara, isso daqui foi absurdo, mano. Ter transformado aos 2 minutos de jogo. Eu nunca vi isso, mano. Eu nunca vi isso. Isso aqui deve ser algum tipo de recorde mundial, tá? Não é possível, pô. 2 minutos conseguindo transformar. E eu nem fiz muito esforço. Tipo, só bati no Twitch, mano. Top damage. Bom, bom, bom.